Na verdade, o Felipe Beccari é um grande amigo, parceiro. Quem me acompanha na rede social vê que a gente recorre todo o estado de São Paulo para dar um resgate. Nesses últimos 2 meses, Maria, a gente estourou um canil clandestino aqui na cidade de Arujá. Resgatamos mais de 72 animais por maus tratos. Semana passada, nós estávamos na cidade de Bauru, resgatamos lá 64 gatos, também de um gatil por maus tratos. Ele é um cara muito atuante, inclusive a lei que eu citei agora, ele é o autor dessa lei, que precisa, espero a Deus que seja aprovada essa lei, tá? Então ele é bem atuante, a gente trabalha muito junto, em parceria, e a gente fala, né, essa união vai ser de grande valia para a causa animal.